Voz do Brasil. Olá, amigos do Twitter da Voz do Brasil. Eu sou Kátia Sartori, sou editora-chefe da Voz. E hoje, com certeza, vai entrar no ar uma matéria especial, uma reportagem especial sobre a produção do mel lá na região de Picos, no Piauí. Piauí, que é o estado que é o maior produtor de mel do país. A reportagem está muito bacana, com sonoplastia feita pelo nosso querido José Maria Pardal, nosso sonoplasta, editado pela Thaisa Dias, a nossa editora. E a reportagem é de Carolina Becker, que também fez um trabalho brilhante, não percam. Voz do Brasil.